vamos lá, começando mais um vídeo para vocês, mas desta vez com um dos carros mais exclusivos do Brasil e um dos Toyota Supras aí mais exclusivos do mundo. Porque, bom, claro, isso aqui é um Toyota Supra, já é uma baita exclusividade, mas a versão desse carro é uma versão bem especial, que só foram produzidas 600 unidades no mundo inteiro. E eu sei, bom, sabia até então só dessa no Brasil, né? Fiquei sabendo recentemente agora, há poucos minutos, de mais uma unidade. Ou seja, um Toyota Supra que tem apenas 2 unidades no Brasil e 600 unidades no mundo, tá? Isso daqui é uma unidade de 2022. Que acontece? A Toyota, ela sempre lança a versão A91, que é uma versão especial do Supra, né? Só que daí tem o sobrenome da versão, que é o CF, tá? Essa daqui é a versão CF Carbon Edition, como vocês já viram ali no comecinho, Carbon Edition, que ela é repleta de carbono. Então o carro tem bastante fluido de carbono no aerofólio. Aqui atrás, esses defletores, esses splitters traseiros em fluido de carbono. O defletor aqui já não é carbono ali, né? Aqui na lateral, fibra de carbono. E aqui na dianteira, fora ali na parte interna também, né? Mas vamos dar um 360 aqui do carro, enquanto eu falo aí das questões mecânicas. Todo mundo fala que isso daqui é uma BMW Z4, não sei o que. Realmente, o Toyota Supra é uma BMW Z4. Mas o que eu nunca vi é o pessoal explicar por que que a Toyota resolveu fazer isso com a BMW e lançar um Toyota que usa plataforma de BMW e o motor de BMW, tá? Mas é o que eu vou querer falar pra vocês. Começando toda essa história que eu disse da parte mecânica, essa disputa entre Toyota e BMW começa lá nos anos 90, com as gerações anteriores do Supra. A Toyota lançou aquele motor 3.0 que usava no Supra, né? Que era o 2JZ, famosão. Só que a BMW, a Toyota naquela época estava querendo bater de frente com as montadoras alemãs, assim como a BMW tinha os motores 3.0, 6 cilindros em linha, que usava nas 328, nas M3 da vida. Só que a Toyota queria fazer um motorzão para poder bater de frente com essa, bom, com esse padrão, né, 6 em linha. E fez o 2JZ, teve muita competência, só que ao longo dos anos parou a produção desse motor, a Toyota visou em outro tipo de mercado, e a BMW não, a BMW continuou anos e anos e anos e anos trabalhando nessa linha de motores, né? Então chegou a hora da Toyota fazer o seu carro esportivo voltar com o Supra. Então aquela rixa que eles tinham no passado, resolveram fazer uma parceria e usar o motor da BMW de hoje em dia, tá? Esse motor, os primórdios desse, como eu disse, foi lá nos anos 90, quando surgiu o carro, que esse motor aqui, ele usou 3.0, 6 cilindros em linha, Twin Power Turbo, B58B30, que é o código, com 387 cavalos, mesmo motor lá da BMW Z4, mesmo motor de uma X6 dessas 6 canecos, mesmo motor da nossa M340i, é o mesmo motor, tá? Só que esse motor, essa versão turbinada dos 6 cilindros da BMW, começou lá em 2005, 2006, que era o motor M54. Quando começou esse motor, eu já falava, cara, a BMW acertou nesse motor, quando fez das 335, eu falava que era o novo Suprão, né? Que era o novo motor de Supra. E passou lá 10, 15 anos, não é que saiu um Supra com esse motor da BMW? É muito legal, né? Então sim, tem essa similaridade, não, essa parceria das montadoras, né? Porque a Toyota hoje quer fazer um carro aí mais pra, que nem, bom, Corolla, como vocês viram ali, né? Ali atrás, quer fazer um carro mais pro cotidiano. Mas voltaram com essa essência aí pra poder soltar o Suprão pra gente que queria matar a saudade, né? Então sim, a plataforma é da Z4, estrutura, chassi, algumas coisas, né? A parte de câmbio, os mesmos motores estão na Z4, vocês vão ver até a similaridade na interface da multimídia, e até eu fui conectar meu celular e pedi para instalar o aplicativo da BMW no celular. Então sim, tem isso tudo aí, tá? Mas não é algo para se zoar ou tirar sarro como o pessoal gosta de fazer, né? Porque realmente, cara, é só posicionamento de mercado de ambas as marcas, né? Mas é um carro muito legal, como vocês viram. Depois eu vou mostrar mais detalhes dos carbonos aí para vocês. Eu gosto que eu falo, né? Detalhe aí do carbono da Toyota. Mas vamos passar aqui na parte de dentro, que eu acho que eu já falei demais, né? Inclusive, já peço aí pra quem é novo no canal, já seguir, deixar o seu like. Vocês gostam desse tipo de explicação, mostrando aí uns detalhes. Vamos entrar aqui dentro. Deixa eu mostrar primeiro aqui os bancos, né? Patronagem. Em couro, com a parte central em alcântara. Por que que no centro é alcântara? Aqui, ó, tá vendo? O tecido escorrega. O tecido da roupa não escorrega na alcântara. Então isso daí é pra poder você se sentir mais fixo no banco do carro, né? Mais firme. Já vou te falar, a posição de pilotagem desse carro, tá? Não é porque, ah, eu tenho o carro pra venda, que eu tô querendo enrolar. Não! Olha, um dos carros a qual eu mais era apaixonado na posição de pilotagem, o jeito que você senta no carro, o ângulo, tudo, foi o Nissan 370Z.
ao longo desses últimos 20 anos aí, o 370Z era o meu favorito. O Supra quebrou com isso. Pra mim, assim, a posição que você senta aqui, que você ajusta o banco, que você fica deitadinho no carro, o ângulo de visão, tudo, o Supra superou. Eu acho isso muito legal. E, ó, eu vou deixar a câmera aqui, ó, na altura do meu olho, tá? Se eu tô sentado aqui, olha isso, a altura do meu olho, tá? E isso, eu acho esse detalhe muito legal, que o teto, ele é bem baixinho na cabeça, mas tem essas ondulações aqui. Só que, assim, você tá do lado dessa coluna, isso aqui eu acho sensacional. Detalhe do volante, os botões aqui, as costuras contrastantes. Olha o carbono que eu falei aqui no console também. Olha que lindo. E o carro tá zero, né? O carro zero quilômetro, 2022. E aqui você já vê similaridade com a BMW, as manoplinhas, igualzinha. Ah, outra coisa, deixa eu pegar até no meu bolso, né? Olha a chave da BMW. Também similar, né? Tem gente que não gosta de comparar e não sei o que, mas, cara, são públicos diferentes, esses carros são compradores diferentes. Comprador de uma Z4, de um Supra, é outro, não é só questão mecânica que importa. Então eu acho, sim, muito legal fazer essa comparação, uma comparação honesta, e é a realidade do carro, né? Ah, outra coisa, essa versão aqui, ela tem subwoofer, tem 12 alto-falantes espalhados pelo carro, sistema de som da JBL, o painel aqui digital, inclusive. Mas, cara, eu já até falei demais, eu vou deixar passando o ronco. Ronquinho legal, né? O ronco desse motor pra mim também é muito característico. Eu vou te falar, várias vezes eu posso estar em restaurante, posso estar aonde for, eu escuto um barulhinho, às vezes eu falo, pera, é o ronco de BMW. De longe você reconhece o ronco desse motor, ele é muito característico, eu acho isso sensacional, tá? Bom, aqui o joystick da BMW também, né? Aí aqui, voltando pra tela, tá? Ela é touch. Tem o joystick, né? Fácil de mexer. Parte de navegação, não tá funcionando aqui no Brasil, não sei se é possível adaptar, eu acredito que sim, tá? O carro, o que acontece? Esses carros, quando vem pro Brasil, até já vou dar um spoiler pra vocês, tá? Geralmente ele não vem em português, tá? Só dá pra ficar em inglês, espanhol e algumas outras línguas. Mas é muita coisa, eu nunca ninguém vi fazer. Tem pessoal falar de code nos carros, quer você deixar o painel do jeito que você quer, essas coisas, mensagem. Eu acredito que se uma empresa que faz coding de BMW, ela consegue deixar tudo isso aqui em português, tá? Então é uma coisa que dá para se fazer. Mas para mim eu não me importa. Eu gosto de todos os meus carros, eu deixo em inglês mesmo, então não tem problema não. A parte aqui, ó, os botõezinhos de fácil acesso. Essa parte aqui é touch. Se colocar um GPS aqui, ó, faz o A, B, você vai escrevendo aqui em cima, tá? Bem legal isso aí. Tem uma outra telinha de mostradores desportivos aqui. Ó, indicadores desportivos. Mostra o quanto está desempenhando de potência e torque. Lembrando, são 387 cavalos nesse carro. Torque, se eu não me engano, é 51, tem que ser confirmado, tá? Mas 387 cavalos é exatamente a mesma potência da BMW M340i, que inclusive nós temos uma venda aqui também. Então, se você gosta de toda essa mecânica, de tudo isso aqui que você está vendo, mas às vezes você não quer aquele carro esportivo, baixinho, você quer um carro mais espaçoso, tudo isso aqui, ou seja, se vocês têm aquele sonho de ter um Toyota Supra, cara, às vezes está longe da gente conseguir. Mas você pode ter uma BMW M340i, que é um Toyota Supra 4 portas. Basicamente é isso, né? Então, um outro carro aí que a gente tem aí também. Logo mais vou fazer vídeo. Acho que amanhã eu vou postar pra vocês, já que eu tô falando dessa mecânica, né? Ar-condicionado digital do Ozone. Aqui os comandos de rádio. Ó, a telinha aqui. Inclusive tá tudo com alguns plásticos ainda. Ó, aqui em cima, o carro, ó. Vehicle Data Transmission is on. O carro, ele tem transmissão de dados, tá? Ou seja, isso daqui é legal. Se você tiver uma situação de emergência, você sofreu um acidente, ele identifica, ele vai ligar para uma central de emergência, tá? E vai perguntar se tá tudo bem. O carro vai te socorrer. Só que essa central, aqui mesmo fala, ó, your location vehicles drive and data to BMW. Ele vai transmitir os seus dados para a própria BMW. E aqui, ó, botãozinho de emergência. Então, SOS aqui, ó. Se eu apertar o SOS, chamada SOS, estabelecendo a conexão, deixa eu cancelar isso aqui.
Ih, caramba, queria mostrar, me lasquei. É isso aí, né? Quase me lasquei aqui com tendo que falar em espanhol na central aí, né? Mas deixa eu lá abrir o motor e mostrar pra vocês. Inclusive também aqui, ó, o botãozinho pra abrir o porta-mala. Aqui puxa duas vezes e vamos abrir o motor ali e mostrar pra vocês. Vamos ver se a gente acha alguma coisa escrito BMW aqui, vai. Ó, o motorzão tá aqui. Aqui essa capa, esses carros geralmente tem, né? Capinha, mas aqui dá pra ver a parte superior do motor. Inclusive quero caçar alguma coisa escrito BMW aqui, ó. Vamos ver. As bobinas escrito BMW. Então tá aí, realmente é um motorzão BMW. Bom, e agora estamos de volta aqui do lado de fora, que eu falei mostrar pra vocês o detalhamento, ó, da fibra de carbono do carro. Legal, a malhazinha trançada. Eita, que susto! Olha que legal, gente! Nossa, eu tomei um susto desse bicho. Mas tá aí, ó. Bom, vocês veem que aqui o vídeo é tudo ao vivo, né? Caramba, quase morri do coração agora. Mas olha só. De novo, detalhe aqui da fibra de carbono. E aqui atrás também. Legal demais, né? Bom, e é isso aí. Vídeo bem legal hoje, foi bem da hora, ainda mais com esse sustinho aí no final. E é isso aí. Para mais informações, entre em contato, se necessário, levamos o carro até você, pegamos o veículo na troca. Forte abraço a todos e até a próxima.